A palavra é mais comum no setor da alimentação, onde há rodízio de carne ou pizza. Mas na política prática também ocorre. É quando um político eleito para exercer um mandato se licencia do cargo por um período para que um suplente assuma a vaga temporariamente. Nesta quarta-feira, houve rodízio na Assembleia Legislativa de Mato Grosso. A prática é mais comum em parlamentos, como câmaras de vereadores, assembleias legislativas, Câmara Federal e Senado da República. O rodízio ocorre quando um político eleito para exercer o mandato se licencia do cargo por um período para que um suplente assuma a vaga temporariamente. Em Mato Grosso, nos próximos 4 meses, o deputado estadual Gilmar Fabres será substituído por Meraldo Sá, enquanto Eduardo Botelho cederá a vaga a Adriano Silva. O analista João Edson comenta a prática do rodízio político. Hoje, por exemplo, dificilmente nós temos um legislador, seja vereador, deputado estadual, deputado federal, eleito com o seu próprio voto. Ele é eleito com o voto de um conjunto de pessoas. Outro fator, nós não temos o voto distrital. Então, quando é eleito os deputados, eles muitas vezes acumulam em determinadas cidades e regiões inteiras ficam sem. Mato Grosso tem um exemplo disso. A região do Araguaia toda não tem nenhum deputado. Se o rodízio for feito para atender a região do Araguaia, do ponto de vista moral, ele se torna perfeito. Mas temos grandes municípios, região de Juína, não tem nenhum deputado estadual. Lucas do Rio Verde, uma cidade de tamanho de desenvolvimento, sem nenhum deputado estadual. Então, o rodízio em si, ele já é consequência, ele não é a causa. Nós precisamos discutir a causa, o sistema, a forma como é eleito. O rodízio político ocorre em outros poderes e em cargos majoritários. No fim do ano, o governador Pedro Taques, em viagem ao exterior, foi substituído pelo vice Carlos Fávaro. Até o dia 25, o primeiro vice-presidente da Câmara de Cuiabá, vereador Haroldo Cuzai, é o prefeito da capital, no lugar do licenciado prefeito Mauro Mendes. Nós tivemos um acontecimento no Mato Grosso. Nós elegemos um senador no estado de Mato Grosso, consequentemente, o elegemos a governador no estado de Mato Grosso e o suplente dele, que está fazendo um excelente trabalho, representando muito bem, é um caso à parte, mas a sociedade não o escolheu para ser senador. Será que eu queria ele como senador? Será que o estado de Mato Grosso queria como senador? Então essa é uma questão da lei que nós precisamos discutir ainda. A gente tem que separar duas coisas: executivo, prefeito, governador, presidente da república. Entra também no caso o senador, porque eles são eleitos por maioria dos votos. Quando eles são eleitos, já são eleitos seu vice, para eventuais e necessidades, questões de saúde, questão de viagem, uma série de fatores, o vice compõe, faz parte, então há uma legalidade sobre isso. Nas ruas, muitos eleitores não sabem o que é o rodízio político. Os que entendem, opinam. Acho que não deveria, né? Se ele ganhou, né, para ele assumir o cargo até o fim, né? Não devia ter férias, no caso, assim que eu penso, né? Eu acho que não deveria entrar nenhum, né? Continuaria ele de licença, né? Porque isso já é um bolso já saindo, dinheiro saindo, né? Do nosso bolso, né? Aí você vai já pegar aquela pessoa que já está ali dentro, já, né? E aí, como que ficamos, né? Nossa cidade está aí no caos, né? Na visão da sociedade, este cidadão suplente não representaria o mesmo percentual de eleitores que votou naquele titular. Um exemplo disso, o titular teve uma determinada quantidade de votos, um deputado que teve 30 mil votos, o suplente às vezes com 10 mil votos, que nós podemos ter o primeiro assumindo, o segundo suplente, o terceiro suplente, já houve casos até de sexto suplente, deputado estadual, com 3 mil e poucos votos representar a sociedade. Nós temos algumas alternativas, uma delas é o voto distrital, ajudaria muito, porque você vai ter o representante local e o estado ficaria melhor representado. Segundo fator, acabar com a questão do voto proporcional. É uma possibilidade, porque daí você teria os mais votados sendo os eleitos. Hoje não são os mais votados, são o maior número de votos dentro da coligação que determina os eleitos. Uma outra possibilidade é uma reforma ampla eleitoral e a gente mudar o sistema. Dentro do sistema que nós temos, né, ele encaixa bem, mas o resultado é isso que nós vemos, não é bom o resultado.